Fala, galerinha, beleza? Aqui é o Beatdown e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Galera, o vídeo de hoje a gente vai falar aqui sobre sensibilidade. Vai ser um vídeo bem rápido aqui sobre todas as sensibilidades aí que a gente tem. Um inscrito aí me recomendou pra fazer esse vídeo, tá aparecendo na tela quem foi. Muito obrigado, mano, tamo junto, entra no Discord aí, vamos jogar. Então, galera, vamos fazer esse vídeo aqui rapidinho, né? Eu tô fazendo um vídeo ao vivo, então por isso me escondi desse carro aí. Lá tá caindo um airdrop, beleza? Tô fazendo um videozinho ao vivo, galera. Então vamos fazer ele aqui rapidinho. A gente tá aqui em Erangel. Então vamos entrar aqui nessa casa pra ficar mais seguro, tá ligado? Tô numa casa aqui perto da escola, né? Não é muito seguro não, mas mesmo assim tamo safe aqui, temos um minuto e pouco. Então vamos lá, daqui a pouco daí eu vou continuando o vídeo. Eu vou fazer esse vídeo em português, galera. Eu recomendo que você coloque em português. Vai em configurações, vai depois em gráficos e vai ser o primeiro aqui, né? Definição de língua e idioma, você vem aqui, taca português e depois vamos embora, tá? Então, as sensibilidades, galera, você vai pra controle e todas as configurações de sensibilidade são essas aqui que tem rato, que tá na aba do rato aqui, que seria mouse, né? Então, todas essas aqui são as configurações de sensibilidade mais as personalizadas que a gente vai entrar depois. Beleza, galera? Vamos começar com a primeira aqui, inverter rato. Não é nada mais, nada menos do que você inverter o eixo Y do seu mouse. Se você botar pra cima, ele vai pra baixo. Se você botar pra baixo, ele vai pra cima o seu mouse. Eu odeio isso, eu não gosto disso. Também não recomendo que ninguém use isso. Mas em alguns jogos de tiro em consoles, os jogos eram assim. Ou seja, tem gente que se acostumou assim e aí eles colocam nos jogos assim também. Eu não recomendo que você use. Eu não uso, não sei quem usa. Não sei quem, se algum pro player usa isso. Acredito que não. E é mais ou menos isso, essa configuração. Agora vamos pro multiplicador de sensibilidade vertical. Tem muito a ver com a primeira configuração, porque essa sensibilidade ela vai multiplicar a velocidade do seu eixo Y também, de você mexer o seu mouse pra cima e pra baixo, ó. Vocês viram que eu diminuí pra 0,40, ó. Se eu botar pra baixo, ele vai muito pouco. Pra cima vai muito pouco, pela quantidade que eu mexo o meu mouse, mas pro lado vai muito. Ou seja, porque pro lado tá normal, tá 1,0, mas pra cima tá 0,40 e pra baixo tá 0,40. Agora se eu botar pra 2,0 aqui, vai o dobro. Vai o dobro do que vai pros lados, ó. Vai muito mais pra baixo também. E isso é uma coisa também que eu não recomendo se usar. Eu uso isso aqui 1,27, 1,25 nessa faixa, porque isso aqui vem no padrão 0,80. Eu já fiz um vídeo pra explicar isso aqui, que isso aqui é uma coisa muito boa. Se você aumentar isso aqui, fica muito bom realmente pra jogar. Eu recomendo que você aumente isso aqui pra 1,30, 1,25, por aí. Eu vou deixar no meu 1,27, porque aí você consegue mexer pra cima e pra baixo mais rápido do que mas não tão mais rápido assim, entende? Do que pros lados. Aí tipo, você quer olhar pra cima muito rápido, você mal e mal vai mexer, que você vai conseguir olhar pra cima. É uma dica aí muito boa, que eu recomendo mesmo que você coloque essa configuração aqui no 1,30, mais ou menos aí 1,50, até mais ou menos nessa faixa, do 1,20 até 1,50, aí você se acostuma a jogar assim, que vai melhorar muito, tá? É uma dica que eu dou, que realmente melhora muito, galera. Agora vamos pra terceira aqui, que é a sensibilidade geral. Essas três aqui, na verdade, são... Essas quatro, me desculpem, né? Essas quatro próximas são bem peculiares também, porque sensibilidade geral é nada mais nada menos que o quê, galera? Que quando você... Ó, tá 46, eu vou aumentar pro 86, é a velocidade que eu vou mirar, que eu vou mexer a mira em terceira pessoa. Se eu mirar aqui, vai estar a sensibilidade normal ainda, ou seja, essa primeira ali dessas quatro é a sensibilidade que eu... Ó, olha, fica até estranho, olha o movimento do meu cara, ó. Olha o movimento dele, ele dá uns giros, ó. É muito estranho, ou seja, eu não recomendo aumentar muito. Isso aqui, na verdade, vai da sua decisão, eu vou deixar no meu 46. Sensibilidade de mira. Aí é quando você mira sem sair de terceira pessoa. Eu não uso essa configuração, mas eu vou mudar aqui pra mostrar pra vocês, galera. Deixa eu achar aqui. Aqui, galera, já achei. Quando você só mira sem sair de terceira pessoa, ó, que nem assim, ó, ele vai aumentar muito a sensibilidade. Essa sensibilidade aqui, essa sensibilidade segunda aqui, ó, vou aumentar, vai ficar muito mais rápido, ó. Assim tá lento, eu clico, fica muito rápido. É muito estranho quando você tem alguma coisa desproporcional assim, tá? É, ou seja, essa é essa segunda configuração. Eu nem sei em quanto tava agora, não me lembro mais, vou ter que olhar no vídeo pra ver, mas provavelmente tava aqui por aqui. Agora essa terceira é a sensibilidade original da arma, tá 44, né? Se eu botar em 100, é essa sensibilidade aqui, ó. É, a sensibilidade aqui é muito, muito grande, ó. Chega até a sumir o red dot ali dentro da arma. É muito, muito grande essa sensibilidade. Nunca vale a pena você deixar desproporcional assim.
Eu recomendo, se você for fazer algumas configurações de mira, você deixa tudo proporcional, tá, galera? Senão vai ficar muito zoado. E essa aqui, então, no caso, era 44 aqui. Eu vou deixar no meu 44 normal, que é como eu gosto de jogar. Eu gosto de jogar mais ou menos assim, né? Só com a sensibilidade vertical, um pouco diferente do que as outras, galera. Então, essas quatro aqui, essas três, né, desculpem, foi, eu já expliquei, agora vamos pra mirando, que a mirando, galera, eu vou botar em 100%. Então essa mira aqui é a configuração de mira do seu scope 6x+. Então, pessoal, acabei morrendo aí na outra partida, mas vamos continuar o guia nessa daqui. Então, galera, a gente tinha parado aqui na configuração, né, de controle aqui do mirando que eu tinha dito e tal, que era só pra scopes, e é realmente só pra scopes aí, só que eu tenho uma dúvida que eu não sei se funciona na X4 ou não. Bom, fora isso, acabou, no caso, essa configuração. Vamos entrar aqui na casa, né? Vamos então aqui nas sensibilidades de mira personalizada, né? Sensibilidade personalizada por mira. Essa aqui, galera, que é muito interessante da gente mexer. Eu vou deixar aqui como tava, nos 40 e poucos. Essa aqui que é muito interessante da gente mexer, galera. Essas aqui são todas as miras que a gente tem no PUBG, que a gente pode mexer exatamente como a gente quer nelas pra... Por exemplo, eu quero que a minha 2x seja um pouco mais rápido, mais sensível. Eu venho aqui, aumento na 2x pra 73, dou um aplicar. E aí a minha 2x, aqui eu não tô com uma 2x, mas ela vai ficar mais rápida que as minhas outras miras. E é basicamente assim por diante aqui, galera. Todas essas configurações aqui. A 3x também, eu quero que minha 3x seja um pouco mais sensível. Eu venho, aumento minha 3x aqui, quanto eu quero. Ah, 4x eu quero que seja menos sensível. Eu venho aqui e diminuo um pouco. Ah, 6x eu quero que seja mais. Aí assim por diante, eu deixo como eu quiser. Eu dou um aplicar aqui. E aí eu vou mexer na sensibilidade certa, né, de cada mira. Vou mexer exatamente naquela mira, na propriedade daquela mira. E aí eu vou ter como eu quiser, né, o meu jogo totalmente aí do meu jeito, né, com os meus padrões de jogo. E é mais ou menos isso, galera. As configurações de mira não são tantas configurações assim difíceis de entender, nossa, tal. São umas coisas bem básicas assim, que é bem fácil de entender. Aqui eu não vou usar isso aqui, tá? Quando o meu tava tudo em 50, aqui tudo padrão, vou até deixar tudo em 50. E vocês podem perceber também que quando eu ativo essa aqui, sensibilidade por, personalizada por mira, essa mirando, ela cai fora, exatamente por isso, porque essa mirando é só pra scopes grandes, né, galera? Só pra scopes, só a partir do 6x, se eu não me engano, e é por isso que ela some aqui, ela fica indisponível quando a gente habilita essa configuração aqui. Então, galera, consegui te ajudar alguma coisa nesse vídeo aí. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like, seu comentário aí, mano. Comenta outros guias aí que eu posso estar fazendo pra vocês, tipo esse, explicando o que que faz cada coisinha aí que vocês têm dúvidas. E é isso aí, mano. Se você gostou, se você gosta dos meus vídeos aí, do meu canal, já vai se inscrevendo também, galera. Mostra pra alguns amigos aí esse vídeo aqui, galera. Os meus outros vídeos aí de guia de sniper, guia de AR, guia de não sei o que. Tem guia pra caramba aí no canal. É isso aí, manos. Eu já vou indo, então. Um grande abraço a todos. Um beijão. Valeu. Fui!